Fala os meus coisados e coisadas do canal Fui 7. E hoje eu tô aqui na Praça Fausto Cardoso, em Aracaju, aqui próximo do Calçadão. Preparei algumas perguntas aqui. Pergunta daquele jeito, no nível do Fui 7. Vamos ver, tá chegando a pessoa aqui, vamos ver, deixa eu ver se eu consigo falar com o pessoal aqui agora. Rapidinho, vocês podem participar rapidinho aqui? Rapidinho, por favor, rapidinho. Rapidinho, vamos ver. O governo tá adotando uma medida provisória, onde os homens, os casais, na verdade, não poderão mais ter relação sexual dentro de casa. O homem vai dormir em um quarto e a mulher no outro. O senhor aprova essa medida provisória? Não aprovo não. O que você acha dessa medida provisória que o governo está adotando, informando que as mulheres estão proibidas de se coisar dentro de casa? Pois, eu quero saber quem é que vai impedir de coisar. Não, mas tem que fazer o teste semanalmente, tem que ir no posto de saúde, se verificar que se você teve alguma relação, você pode ser multada. Se não pode fazer, como é que a pessoa vai sair de... Se eu já estou impedindo da pessoa ficar dentro de casa sem fazer, vai ter que ir pro posto? Só sai para ir pro posto. Não, filho... Tem essa não. Você acha que essa medida provisória vai ser eficiente? Eu não sei, mas vai ser ótimo. Vai ser ótima? Vai. Você concorda com essa medida provisória, então, que os homens e as mulheres têm que ficar separados, não podem ter relação sexual? Concordo. Você ouviu isso aí? Você concorda? É bom, né? Se ele pular cerca, melhor ainda, né? Aqui pulou a cerca, vai ficar sem nada. Então você está concordando que o governo acertou em separar o homem e a mulher dentro de casa, que não pode ter contato mais. Ah, dentro de casa não, que ele pula cerca. Dentro de casa pode rolar tudo, então. É. Um absurdo. Você aguentaria ficar 30 dias sem coisar com sua esposa? Não. Não. Uma semana? Não. Então você é o homem que faz todo dia. Não sei se todo dia, porque ainda não sou casado, mas... Mas se fosse casado, era todo dia. Provavelmente. Provavelmente. Ui, ui. Ai, ai. Ui, ui. Então, mulheres, se vocês se interessam em casar com o Júnior, se preparem, porque ele é dos homens violentos. A noiva. Então, a noiva de Júnior tá lascada quando casar. Tá não, rapaz, tá não. Não poderão mais coisar. Por conta do aumento de Covid que está tendo agora no Brasil. Você vai cumprir? Não. Então você não aguentaria ficar o quê? 30 dias? Digamos que sim. Então é tranquilo ficar 30 dias sem fazer o negócio? Não é tranquilo não. Não. O que o senhor acha dessa medida provisória do governo? Eu não acho que não é vantagem. Ficar em casa sem topar na mulher, sem, né? Não tem condições. O senhor aguentaria ficar 3 meses sem ter contato com sua esposa? Eu não aguento 3 dias. Não, não concordo não. Que sentido faz isso? Se são casais. Exatamente, o governo quer proibir que o homem e a mulher tenham relação. O que você acha? O que você fala? Estão proibindo casamento, né? Relações entre duas pessoas. Porque separar o casal, família, um do outro, isso não existe não. Eu não concordo não com isso. Isso, mas uma medida provisória de apenas 30 dias. Você não suportaria 30 dias ficar sem contato com seu marido? Eu não suporto uma hora quanto mais 30 dias. Ulala! Então, você escutou aí, né? O Gleice não suporta ficar uma hora sem fazer o... Não, imagine 30 dias, não é isso, Gleice? É isso. Você vai cumprir? Oi! Então, acho que o... Isso mesmo? Isso foi... Caramba! Eu acho que deve ser solteiro que inventou isso aí, viu? Isso, ou também não gosta do negócio, sei lá, né? Vai ver isso. Vai entender esse povo. O homem e a mulher tem que ter contato dentro de casa. Tem que estar dormindo os dois juntos. Então o senhor ainda faz um negocinho ainda? Nossa, ainda faço. Tem 73 anos e não me troca por mais novo de 50 anos. Então o senhor tem 73 anos e não troca por uma pessoa, um homem de 50 anos? 50 anos. Nem por um de 30? Nem por 30. Todo dia danço. Todo dia? Todo dia, pô. E qual é a fórmula? Eu quero saber qual é a fórmula que o senhor usa pra todo dia ter essa vitalidade toda. Olha, eu não bebo. Eu não fumo. Certo?
vivo minha vida tranquila. Então, não bebe, não fuma, hein? Outra coisa eu falo. Gente, vou acabar aqui a entrevista por aqui, porque eu quero ir na casa do seu Luiz, porque eu quero saber qual é a garrafada que ele toma pra ficar desse jeito. Se você for, eu ensino. Só mentir. Só mentir? Não, você quer mentira do senhor? Hã? É mentira do senhor? Não. Eu vou mostrar aqui no... Os motéis vão fechar novamente. Então vamos mudar tudo, tá todo mundo infectado. Aí vai ser complicado, viu, isso aí, viu? E agora, pra ficar todo mundo imune, tá meio complicado. Você aguentaria ficar mais ou menos quanto tempo assim em casa sem encostar no marido? 2 minutos? Tá bom? Ô, bexiga. 20 por dia, diga ele. O senhor também é violento assim? O homem vive sem sexo. Vive não. Vamos lá. Vou fazer outra pergunta? Tem culpa eu? Posso perguntar aqui, ô câmera? Culpa eu? Cansei, né? Pô, os caras aqui é tira onda, mano. Então, gente, então é isso, vamos encerrar. O senhor vai tomar vacina? Claro. Vai ficar afeminado. Afeminado? Ah, então não. Quem tá tomando tá ficando afeminado. Quero não, obrigado. E as mulheres estão ficando com a voz grossa, tipo Cid Moreira. Aí é problema deles, né? O senhor vai tomar vacina? É? Vai tomar. Não. Quero não. Mas... Ele numa festa lá, cheio de mulher, cara. Olha aí. Provou que realmente os amigos são um manto de invejosos. Tem inveja do senhor, né? Com certeza em casa não faz nada. O único que faz aqui é o senhor. Ele não faz nada. Só conversa. E eu provo. E não é um dia só, não. É quantos dias na semana? Quase todo dia, ó. Agora nada na pediria, mas é segunda, terça, quarta, quinta e sexta, sábado e domingo. Caramba, mano, tá melhor do que eu. Sou isso, tá aprovado. O senhor provou que o senhor é o melhor daqui da redondeza. O interessante é o seguinte: dessa redondeza, redondeza aqui é o senhor. O Detran daqui de Aracaju. Para, porque agora tem uma denúncia importante do seu Luiz. Eu passei 3 anos pra renovar a minha habilitação. Quando foi renovar a habilitação, estava suspenso desde 18 de 2018. Caramba! Detran, por favor, Detran. Sacanagem essa com o seu Luiz, Detran. Tem culpa eu? Então é isso, gente. A gente encerra aqui com o seu Luiz, o maior furão de Aracaju. É o homem que fura mais que furadeira, hein? Vai tomar vacina? Eu não vou, não. João, senhor, eu tenho medo de ficar daquele jeito, João. É. O senhor vai tomar? Não. Eu quero ser macho. O senhor é macho? O senhor só não é mais macho do que o seu Luiz. Eu gosto muito de Xana. Xana. De Xana? É. Mas 7 dias na semana igual ao seu Luiz? Não, é o problema dele. O meu problema é um. Uma vez na semana tá bom. É. Eu tô aqui, gente, finalizando com os homens mais furões de Aracaju, seu Luiz e o seu João, os dois homens mais furão. Eu vou ter que ir na casa do seu Luiz, que eu quero tomar essa garrafada. Ele deve tomar alguma coisa. Os homens mais furão dessa redondeza é vocês. Então, meus coisados, como vocês podem ter visto no vídeo aí, seu Luiz e seu João não deixou finalizar o vídeo, mas por eles eu ficava ali a tarde toda, mano. Peço que vocês curtam e compartilhem pra geral esse vídeo, que foi muito massa. Eu tô gostando demais de fazer o freestyle na rua. Mano, cada figura, o seu Luiz, o seu João, os coroas mais furões de Aracaju encontrei nesse vídeo, mano. Então é isso, galera, finalizando. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, faça esse favor, mano. Dá essa moral pra gente. Se inscreve no canal e manda pra geral aí, pra todo mundo que você gosta, que não gosta, envia pra todo mundo. Então é isso, me despeço por aqui. Só lembrando a vocês que todas as terças e sexta-feira tem vídeo novo aqui no canal a partir das 18 horas, tá? Então valeu. Um beijo nos corações de vocês. Valeu!